Foi surpresa, né? Que era você e a Júlia que abriu a sua cara hoje. Não, eles até falaram que ele tá me filmando aqui. Eu nem sabia. Meu povo saiu. Parabéns, amigo. Não, sabe que eu quero um ovo, ele tá caindo. Como é que vocês estão se sentindo, rapaziada? Ótimo. Ótimo mesmo? A pácara só faltou a Ana Paula, né? Só faltou a Ana Paula. Tem que fumar ele, tem que fumar ele. Vou fumar você. Olha aí. Olha, eu vou zoar tanto pra cara. Que é droguinha. Nossa. Lindo, né, gente? Olha essa perfeição da natureza. Olha lá, você segue lá, ó. Eu não vou mais te comer, cara. A menina vai se arrumar pra ela, mas nem se arruma pros amigos. Eu me arrumo pra ela. Acabou com o bolo. Tá como é que é? Tá brincando com a minha cara? Não tô brincando com essa cara, tô brincando com a câmera. Caiu, tu continua com a velha. Como assim? A velha mania de comer é seu? O meninozinho disse que vai dar um salve agora. Vai dar um salve, vamos embora lá, dar um salve. Vai, agora tu dá. Olha, ó. Olha. Não tô te gravando não, meu amor. Ele tá gravando. Não tô te gravando não, você quer... Eu só tô segurando o celular, ó. É o barroso que eu salto. Nossa, gente, tá... Eu tô na sua cara. É o barroso. Eu só entendi que eu vou roubar o moço. Sai de perto, tá ok? Ei. Tá bom aí? Ai. Gente, eu recebi o primeiro pedaço. Dá um abraço. Grava esse momento. Que lindo. Calma. Ok, me dá um depoimento, vai. Vou começar aqui o vídeo. Acusado. Eu sei que ontem a Cristiane não dormiu depois daquele beijo do Jonathan. Aê! Cadê o Jonathan? Como é que foi esse beijo? Foi só o selinho. Como você tá sentindo? Eu não sei, não vou. Só um carro. Tá bom, cara. A Cristiane! Um pedaço. Já! Já! Como você está se sentindo? Como você está se sentindo? Mal? Muito fértil. Como você está se sentindo? Mal. Como você está se sentindo? Muito bem. Ai, já dá sexo. Tá. E nem vai deixar mal a bagunça. Fica legal, você não vai ficar com coisa não. Tá bom. Pega não. Tá vendo isso? Não pode fazer isso. Controlados! Ó! Oh.